O Gabriel também, mandando de assunto. Não, peraí, deixa eu. O Gabriel já bota o seu, deixa eu só botar Gabriel, o agora no resto minuto, do Zoe. a gente Agora, vai um voltar minutinho. aqui. É, tá aqui com a estrelinha. É, acho que foi ótimo darem destaque. O Gabriel, outro Gabriel, Gabriel Henrique Lopes Moreira. Acho que foi ótimo darem destaque para a atriz Olivia Araújo, que estava há tempos com coadjuvantes, e ter mais essa representatividade negra na TV atual. Sim, muito. Ela é uma atriz excelente. Inclusive, estava belíssima nesse último capítulo. E ela sempre se entrega muito nos papéis dela. Eu acho ela uma atriz sensacional. E é uma pena que ela que dê papéis tão pequenos para ela. Ou mesmo, eu vi gente, por exemplo, celebrando na época que ela fez Além da Ilusão. E ela fazia tipo, a orelha do Davi só, sabe? Ela só ficava ouvindo os problemas do Davi e trabalhava na casa do Zico. Sei lá. Ela merece papéis tipo a Maria Navalha, só que numa novela que as pessoas assistem e gostem. Ah, o Marcelo aqui lembrou que Vera Fischer e seu digníssimo esposo foram convidados a se retirarem de Pátria Mínima. Muito legal. Mas sim, Bom. eu acho também que a Olivia Araújo merece mais espaço na TV, com certeza. É, mais atores, né, negros merecem mais espaço, assim, sem ser esse papel que fica tipo um papelzinho que é quase uma participação especial. Tipo, quando colocaram Babu na novela das seis, que era assim, beleza, botaram, mas sabe, ele só aparecia de vez em quando. Eu acho bem complicado. Ele era um dos 30 monges, né, que cuidava do menino. É, sabe? E a gente tá falando de gente talentosa, né? Então merece mais espaço.